Pedrinha Moraes fazendo som. Fazendo som. Pedrinha Moraes fazendo som. Fazendo som. E Pedrinha Moraes fazendo som. Fazendo som. Pedrinha Moraes fazendo som. Ah, oh, bebê. É o bebê que tá no comando. Macetando, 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 macetando. De ladinho, coraçãozinho. Manda beijinho pra quem tá filmando. Macetando, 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 macetando. De ladinho, coraçãozinho. Manda beijinho pra quem tá filmando. Macetando, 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 macetando. Favelinha de quebradinha, curtindo reggae com as parceiras e a novinha na ondinha, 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 na ondinha. Aqui estamos Conrado, Conrada, Condelas, que tá aqui no nosso baba de saia tradicional de Morrinhos. Então, quanto tempo tem essa tradição aqui? É, há mais de 20 anos temos essa tradição maravilhosa, né? De baba de saia de Morrinhos, o melhor da região, o melhor da região de Feira de Santana e de Jaguara, né? E podemos, damos uma paradinha durante a pandemia e agora resgatamos, né? Com muito sucesso esse baba tradicional. Com o apoio do nosso grande vereador, guerreiro, lutador, Paulão do Caldeirão, né? Uma satisfação imensa, né? Tá, podermos privilegiar ele aqui, né? Com esse momento único na nossa vida, né? Na nossa comunidade, uma comunidade tão carente. Então a gente fica feliz em poder resgatar um baba de saia desse e contagiar, né? A alegria das pessoas, dos moradores, né? Todos nós, os novos e os mais idosos, né? Tem essa satisfação imensa, essa alegria de poder proporcionar esse dia maravilhoso pra gente. É isso aí, a galera se diverte muito, se veste aí de mulher. E a galera não tira onda com a cara não, vocês todos vestidos de mulher? Faz parte da tradição, isso é maravilhoso, a gente poder resgatar, né, um sorriso de umas pessoas que estavam tristes quando a gente passa, né? Não vai tirar a masculinidade de ninguém, tá? Poder se vestir dessa forma. Então, assim, é satisfação, é imensa alegria pra todos. Bota pra virar, bota pra virar. É isso aí, nosso querido Linho, aqui, que um dos organizadores desse baba de saia. Como é trazer essa alegria de volta aqui para a população de Morrinhos, esse tradicional baba de saia? Rapaz, é uma gratificação imensa. Só agradecer a Deus pelo esse dom que Deus me deu, que eu amo esse lugar e amo ver esse lugar bonito aqui. A gente não temos praia aqui, a gente não tem outra forma de lazer. E de um baba a gente atrai, acaba atraindo uma situação tão, tão bonita como vocês estão vendo aí. Entendeu? Só agradecer a Deus, a TV Caldeirão, vocês que dão esse apoio aqui. Tamo junto. É isso aí. Esse baba aí tem tradição de 20 anos. 20 anos. É isso mesmo? Com arrastão. Com arrastão é 20 anos. Tem mais anos. Com arrastão tem 20 anos. É isso aí. A galera brinca assim, todo mundo abraça assim, como a gente tá vendo hoje, todas as vezes. Com certeza. A gente foi uma rifa, a gente compra cerveja aqui, que a cerveja tá paga, tudo certinho. E temos patrocinador aí que nos ajuda e a gente só tem a agradecer. É isso aí, ano que vem tem mais? Com certeza, com o apoio do nosso vereador, com vocês de novo, estamos firme e forte. Que o vereador esse ano botou uma banda pra gente, aí estamos juntos, mais feliz ainda. Tá curtindo o baba de saia, mano? Ah, tá bom, tá bom. Tá massa? É. Tá de boa? Tá de boa, tá ligado? Tá curtindo muito? Claro, né? E vai curtir até de manhã? Poxa, até amanhã. Essa aqui foi eleita a mulher mais feia. Foi a mais feia do mundo. Eu adoro quando eu sou feia, mas sou gostosa. Beijo você. Ai, que delícia. Vai passar tudo pro meu nome? Vou passar tudo pro seu nome. Até eu vou passar pro seu nome, amor. É isso. Eu é. Adoro. Me dê, papai. Eu vou puxar o carro. Vai, Luísa, puxa. Ai, vai, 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 vai
Revolucionando Jaguara, Morrinho e a Desastência, viu? Paulão!